minha malzinha! E sejam muito bem-vindos para mais um episódio aqui no canal, meus amiguinhos. Hoje trago-vos um episódio um bocadinho diferente. Provavelmente vocês já devem ter lido pelo título. Trago-vos então o que eu considero as melhores cartas de Dragon Ball que saíram até à data. Muitos de vocês provavelmente vão dizer: "Oh, cadastro, eu acho que essas cartas não valiam nada, eram feias que nem um tchugo." Por isso é que eu trouxe aqui a vossa amiga, não é? Quem disser: "Oh, eu não gosto dessas cartas", diz: "Não estou a perceber, fica aqui, está bem? Se não estão a perceber, a gente faz por perceber, está bem?" Então assim, pessoal, eu só meti estes jogos aqui de fundo apenas e só como decoração, ok? Só para vocês não estarem a olhar basicamente para uma parede branca. Então é assim, eu tenho muito poucas cartas, ok? As cartas que vos trago hoje, como eu disse, está no título, trago-vos então as cartas Memorial Photo. E as poucas cartas que tenho, não comprei nenhuma, é verdade, não comprei. "Oh, cadastro, andas aí no gamaço e não sei o quê." Não, nada disso. Antigamente, e não sei se aconteceu o mesmo com vocês, antigamente nós na escola usávamos muito a moeda de troca. Ou seja, eu lembro que nesta altura destas cartas também os tazos estavam muito em voga. E eu muitas das vezes perguntava aos meus colegas se eles queriam trocar, imaginemos, uma carta destas por 3 ou 4 tazos ou 5 tazos. E normalmente eram coisitas repetidas que eu já tinha e fazia então a troca. Ou seja, estas cartas que eu tenho, como eu disse, nenhuma foi comprada. Foi tudo então material de troca que eu realizei então na altura. Então pessoal, sem mais delongas, vamos lá isso então. Como eu disse, esta então, na minha opinião, ok, foi as melhores cartas de Dragon Ball que saíram na altura, e eu vou-vos já dizer porquê. Como eu disse, estas cartas então chamam-se Memorial Photo. Porquê que se chamam Memorial Photo? Porque basicamente eles foram buscar as imagens, entre aspas, do anime e colocaram nas cartas. Como vêem, algumas estão em mau estado, não é? Eu até mesmo estas em mau estado, eu trocava com os meus colegas, o que eu queria era cartas e coisinhas diferentes. Epá, vocês têm aqui várias, principalmente aqui de um set que vocês conhecem, que foi quando a parte má do Bubu saiu dele para fora, ok? Tem aqui o combate dele, e quando o Bubu também comeu, o transformou em chocolate e comeu, ok? Isto é todo desse set, como vocês veem. Agora vocês podem perguntar: "Oh, Kodachato, mas porquê gostas tanto destas cartas?" Epá, para além da qualidade, que eu achar que era muito boa, a parte de trás é espetacular, na minha opinião. Então, esta é a parte de trás, como vocês podem ver. Eles, para além de aquela imagem grande do anime da parte da frente, tinham então estas imagenzinhas pequeninas aqui atrás, ok? Mais imagens do anime, muito porreiro. E para além, que é isso, epá, eu gostava destas cartas por causa disto. E para além das imagens do anime, tinha então a personagem, ok? A personagem em pé, não é? E com o nome ao lado. Temos então aqui o Bubu, temos por exemplo o Son Gohan em Super Guerreiro. Epá, eu adorava aqui os personagens então em grande na parte de trás. Este aqui, não sei, epá, eu acho que eles enganaram-se da impressão, como vocês veem. Elas estão todas para o mesmo lado. Só o Hércules é que ficou de cabeça para baixo, não faço a mínima ideia. Obviamente que algumas, apesar das cartas serem diferentes, eles usaram a mesma personagem e apareceram aquelas personagens que basicamente se veem menos. Era isso é que eu gostava aqui. Temos aqui o Kibito. Kibito! Kibito! Vamos à próxima página, pessoal. De certeza que vai aparecer alguém nos comentários: "Oh, Kadash, onde é que arranjaste estas sleeves para meter as cartas?" Aparece sempre algum gajo a perguntar: "As sleeves!" Estas sleeves, se vocês tiverem uma loja ou pé de vossa casa que venda, imaginem, cartas de Yu-Gi-Oh, cartas de Magic, vocês conseguem comprar nessas lojas estas sleeves à parte. Ou seja, estas sleeves é onde, entre aspas, eu guardo as minhas cartas de Yu-Gi-Oh. Ou seja, também dão, como vocês veem, parece que foram mesmo feitas para estas cartas. Então, pessoal, temos então aqui a segunda página. Como eu disse, tenho pouquinhas cartas. Temos aqui o Piccolo e o Krillin. É uma carta holográfica. Temos aqui o Gotenks, o Satan, também é uma carta que foi dobrada, não sei porque é que eles dobravam as cartas. Temos aqui o Satan agarrado ao cão, em estado de pânico, está muito porreiro. Temos aqui o Trunks e o Son Goten, acho que foi quando eles foram participar no torneio que eles vestiram
vestiram tipo este lençol para parecer um adulto. E temos aqui então aqui mais duas cartas holográficas, Son Goten e o Trunks. Temos aqui então a fusão dos dois. E o Son Gohan em super guerreiro. Vamos para a parte de trás. Como eu disse, epá, eu adoro estas cartas mesmo. Está espetacular. Temos aqui o Kaioshin. Levou um malhão do Bubu. Okay. Temos então aqui a fusão dos dois, do Son Goten. Meu personagem preferido. É sempre difícil tratá-lo por Piccolo. Não sei, epá, desde puto, sempre habituado a tratá-lo por Satã. Tratá-lo por Piccolo é um bocadinho complicado. Ora, aí está ele quando eles se transformaram em super guerreiro dentro do lençol. Temos aqui, então, aqui o Trunks super guerreiro, o Satan também. Temos então aqui o Son Gohan super guerreiro. E esta imagem sempre foi muito estranha para mim. Isto basicamente é o Ubu e o Hércules e todos os dois nus e a tomarem banho. Esta imagem ainda hoje assombra os meus pesadelos. Temos aqui o Babidi e outra vez o Gotrunks. Pessoal, por infelicidade minha, estamos então na última página, foi o que eu disse. Eu na altura não comprei nenhuma carta destas, foi tudo material de troca e como eu disse, epá, tenho pouquinhas. Adorava ter mais cartas desta coleção porque realmente, epá, para mim ainda é a melhor de todas. Então temos outra vez aqui a fusão e temos então aqui o Satã. Está espetacular o gajo, está espetacular. O Son Goten em super guerreiro, vamos ir já de imediato para a parte de trás. Temos aqui o Son Gohan então na parte de trás e temos o Bubu. Eu acho que esta imagem foi quando mataram o cão ao Bubu e o gajo ficou extremamente chateado e ficou enervado. Acho que até foi nesta altura que o gajo lançou aquela parte má dele. Temos aqui o Trunks, outra vez com fusão. Temos aqui, epa, e venha quem vier, para mim esta ainda continua a ser, na minha opinião, a melhor transformação do Son Goku. Epa, há pessoal que gosta quando ele se transforma em macaco, tipo aquela transformação em macaco. Eu acho que é horrível. Eu se quiser ver macacos, vou ao Zoo de Lisboa, meus amiguinhos. Para mim, lá está, esta para mim é a melhor transformação do Son Goku. E aqui temos o Son Goten. E é isso, pessoal, espero que tenham gostado deste vídeo. Um bocadinho diferente. Epá, eu vou ser sincero, pessoal, desde que eu tive isto da escola, epá, nunca procurei mais estas cartas para fazer mais coleção. Ou seja, estas são exatamente as mesmas cartas, epá, que eu tenho desde puto. Nem sei se andam à venda e se quem as tem à venda são caríssimas. Epá, não faço a mínima ideia, mas lá está, tudo o que é retro hoje em dia é bué da caro. Pá, mas aproveitei então as sleevezinhas que tinha das cartas de Yu-Gi-Oh! Que acho que comprei 20 sleeves na altura e aproveitei e começar então a arquivar estes pequenos tesouros da minha juventude. É isto então, despeço-me, portem-se bem, já sabem, e não façam as neiras.